faz a defesa. Buscava lá na frente a resposta aí a equipe do Maestro. Movimenta a bola aqui, entrega no camisa 10. Vem pro X1. Fez a paredinha ali o pivôzinho, mas a bola veio forte demais, não conseguiu o domínio. Nosso amigo Pebinha está mandando aquele abraço. Obrigado, Pebinha. Está acompanhando a gente na transmissão aqui. Para a batida, Jean resbala ali no bloqueio da equipe de branca, a equipe do Vila Real. E sai mais um lateral, agora mais um escanteio. 5 minutos de jogo rodado, o jogo é morno por enquanto. Jean acompanhou ali o goleiro Matheus, Jean pediu um desvio, a arbitragem não deu. Vem pro X1, camisa 10. Tentativa lá na frente. Jean incomoda a zaga ali do Vila Real. Vou dar um abraço para nossas amigas Sabrina e Lene, que estão ali na organização, né? Trabalhando como mesária ali no apoio ali. Grande abração para Sabrina e Lene. Nossa amiga Lene aí está agora na organização do evento. Dá um abraço aí pra Lene e pra Sabrina, né, Jardel? Sim, sim, sempre apoiando aí, sempre fazendo o melhor aí para o desenrolar do campeonato. Vem pra batida ali, Vila Real, bola direto pra fora, hein, nem chegou a encostar na... É um jogo morno, sem emoção, esperava mais desse jogo, viu, Jardel? Esperava mais corrido, um jogo mais pegado, mas está muito, muito devagar. É isso aí, Ju. Lembrando que o Vila Real joga duas vezes hoje, né? Joga duas vezes, já ganhou duas na semana passada. E agora... Vem para jogar mais duas aí, cumprir todo o seu calendário de jogos dessa primeira fase. Quem sabe hoje sai daqui com a classificação. Uma vitória, um empate praticamente deixa Vila Real classificado, né? Não podemos deixar de agradecer ao público presente, né, Jardel? Todo final de semana, todo mundo curtindo futsal aqui no ginásio. Ginásio praticamente lotado. Daqui pra mais tarde, esse ginásio aqui vai estar cheio. Tem muita gente esperando o próximo jogo. É um jogão, né? Um jogão. Veio a batida, acompanhou ali Rogerinho. Começa a gostar do jogo aí, Ney. A equipe do Vila Real, hein? Começa a gostar do jogo aí, equipe do Vila Real, equipe muito bem aí, montada pelo nosso amigo Rafael Dotti. Certeza que o jogo vai esquentar daqui pra frente. Lembra a batida, fica ali na barreira. Quem tentava pro chute ali era o camisa 8. Do Vila Real. A árbitra deu escanteio. É o Abner. Vem pra batida. Se apresentou ali, pegou bem na bola, que o goleiro tava esperto, fez a defesa. Era o Lucas. Quase. Quase. É um bombardeio agora do Vila Real. Crescendo no jogo. Fazendo muito trabalho aí para a equipe do nosso
amiga aí, glorioso arroz papa, né, Ney? É, rapaz, o folclórico papa. Autor de belos gols aí de falta no society. Vem a equipe do Vila Real. Chegou com perigo ali, hein? Que a bola passou um pouquinho. Cobrança de escanteio, agora reversão. Era lateral, né? Arbitragem. Era escanteio mesmo. Houve a reversão, ficou pro goleiro ali. Uma reversão de escanteio pro goleiro, né? Agora teve um pedido de tempo aí. Da equipe aí do maestro. O árbitro deve que não tá gostando do que tá vendo, né, Ney? Rapaz, eu esperava mais desse jogo, eu esperava mais. Mas não é possível que as equipes estejam se estudando a altura do quase 10 minutos de jogo. Ainda estejam se estudando ainda. Porque o jogo está morno, Jardim. Morno. Conversa ali a arbitragem, dá alguma orientação. O atleta ali não tá gostando da orientação do Zé do Bolo, não, hein? Nem Ney. O técnico tá passando, acho que o árbitro deve estar passando o tempo de jogo, né? É, mas ele falou alguma coisa ali pro atleta de vermelho ali. O Maestro que não gostou muito do que ouviu, não. Agora uma bobeada, hein? Olha a batida! Gol! Tá na rede! Cobrou a lateral ali com displicência. O Juan não perdoou, interceptou a bola pelo caminho ali, encheu o pé. Um belo gol de esquerda, hein, de canhota. Belo gol mesmo. E veio pra câmera pra comemorar. Não pode cobrar um lateral assim. O time vinha jogando até bem dentro da sua proposta de jogo, né? De estar marcando o adversário em meia quadra. E aí cobra um lateral desse. Agora vai ter que sair pro jogo, né, Neném? Displicência total. Sem fundamentação. Defesa da equipe do Maestro, né? Uma desatenção total. E reocasionou num gol do Vila Real, né? É isso aí, feliz aí a torcida do Vila Real, que comemora o seu primeiro golzinho. Lá vem de novo, Juan. Preferiu o passe, veio puxando pra dentro, não conseguiu aí um bom ângulo para o chute. Já mais tranquilo o Vila Real, trabalha a bola com qualidade. Foi pro X1 ali, veio a batida. Agora Jean puxa o contra-ataque, puxava. Esperto ali, o fixo da equipe do Vila Real. Camisa 8 do Vila Real. Chegou e fez o desarme. Bola lá na frente pro Jean, briga bastante. Jean reclamou de um puxão ali. O árbitro não viu esse puxão. Toca a bola o Vila Real, procura melhor ângulo para finalizar sua jogada. Sem pressa. Agora esperto ali a marcação do Maestro, fica com a bola. Mas não tem criatividade, né, Ney? Quando rouba a bola não tem ninguém para fazer uma jogada de efeito aí, criar um lance que leve perigo aí para o Vila Real. Até agora não chegou ao gol do adversário, a equipe do Vila Real. Olha a chegada, bateu com qualidade. Quem estava por ali é ele, carrega 10. Qualidade é o nosso glorioso Lucas. Perde a marcação ali, faz o que consegue fazer ele melhor, que é marcar a equipe do Maestro.
A equipe do Vila Real tem um grande jogador no banco ali, o Paulo ali, estamos vendo aqui na filmagem. É bom jogador de bola. A gente vê um time nervoso do Maestro fazendo uma falta no campo de ataque, cara. Como que pode isso? Só para prejudicar a equipe. E o camisa 10, Franklin, continua reclamando ali, Ney. Reclamando à toa, a falta aconteceu. Reclamando. Não tem que estar de reclamando. A falta aconteceu. Uma falta totalmente displicente. Já movimentou a bola a equipe do Vila Real. Vem pedalando. Vem o chute. Só o chute que não foi legal, hein? O restante da jogada. Nota 10. O jogador número 10 parece estar nervoso, querendo arrumar a confusão da equipe do Maestro. O atleta Franklin, da equipe do Maestro. Empurrou ali, enticou ali com o jogador. Mas o Zé do Bolo pensou diferente da gente aqui, né? Foi lá chamar a atenção do atleta de azul. É o Abner, camisa 8. Vem o Vila Real. Toca a bola. Olha o chute. Com perigo ali, passa perto, hein? Mas estava nela o goleirão. Agora nós temos um jogador careca em quadra, número 14 da equipe do Maestro. É ele mesmo. Chegava por ali, mas uma batida do Juan, essa passou pertinho, hein? Ele faz, era o segundo dele na partida. Careca, acabou de entrar. A equipe do Maestro parece que não está sabendo jogar com qualidade com os jogadores que estão em quadra. Optam muito pela individualidade. Futsal, se todo mundo sabe que não é o individual, é o coletivo, né? Mais uma tentativa de uma jogada individual aí. Que é o que tem pesado aí para a equipe do Maestro. Bons atletas, mas sempre optando pelo individual. Período de tempo aí. Quem pediu tempo agora foi o Vila Real, né, Ney? Isso, Vila Real pediu tempo. Ao ver as instruções do técnico Rafael Dotti, né? Vila Real Futsal tentou uma jogadinha ali. Aí a bola sobrou pro Careca. O Careca fez isso aí que você tá vendo. Deu um chutão. Jogador de futebol americano, né? Tá na quadra aí o Paulo, hein? Camisa 6. Garoto bom de bola. Pelo Vila Real Futsal. Chegou por ali. Desperdiça uma grande chance. Mexeu no time agora, hein, Ney? Mexeu no time. Entrou o Marcelo e já levou perigo por ali. Por pouco não faz o gol de empate da equipe do Maestro, né? Faltou tranquilidade. Faltou tranquilidade. Agora nós temos um jogão de bola na sua tela aí. CHP, Mil Grau e Preço Leve é um dos jogos mais esperados do dia. Esse é o jogo aguardado da rodada de hoje.
Trabalhou legal. Chegou o Paulo, entregou, vem pra batida. De novo, a bola sobra. Esperto o goleirão, acompanhou ali. Se vai no gol, ele faz uma defesaça, hein? Movimenta a bola, Careca, trabalha com o Jean. Jean até agora não mostrou para que veio nesse jogo aí, viu? Camisa 9. Tá tentando, mas não tá dando certo. Parece que ele tá jogando para ele, não para a equipe, né? Jogando sozinho. Vem a batida. Vila Real também se precipita um pouco nas suas decisões aí, em alguns lances. Poderia estar com o placar até mais elástico. Marcelo na cobrança. Careca para Jean. Agora quase que o Jean chegou nela, hein? Reposição ali para a equipe de azul e branco. É o Vila Real Futsal de Vilhena. É Vilhena e Chupinguá em quadra. Vence por 1-0 o time de azul e branco, o time do Vila Real. Careca pode bola sozinho. Até o árbitro abriu os braços agora, hein? Mas o companheiro demorou a tocar ali. Que legal, meu amigo Rui Monteiro está de Lisboa, Portugal, acompanhando a gente. Vamos interagir com a galera que está na live aqui, né? Olha só, o pessoal está no Mato Grosso curtindo a gente. A mãe do Diego, a Nete Freitas, mãe do nosso amigo Dieguinho. O Dieguinho joga hoje, hein? Por volta das 9 da noite. E o Dieguinho está em quadra hoje com Top Gás. Thalita Carvalho está na torcida aqui para o filhão, o Rafa. Não? Ah, é a filha do Rafa. Filho do Rafa. É o filho do Rafa aí, do treinador, né? Vem puxando o contra-ataque. Não vem mais. Bola fica disputada, um jogo muito truncado no meio. Sobrou, olha a chegada. Quase. Sai mancando ali o Jean. Agora sim ele vai ser substituído. Vai entrar o Gibson, que tem quase nome de ator de Hollywood, hein? Gibson. Não é Mel Gibson. É só Gibson, né, Jair? É, com certeza é uma homenagem aí, né, Ney? Ao grande ator de Hollywood. O grande ator hollywoodiano, né? É, eu queria falar isso aí, mas eu falei, melhor não arriscar. Que é a mesma coisa de ator de Hollywood. Micaele Silva está no Rio de Janeiro. A gente chega longe, hein? Chegamos ao final do primeiro tempo. Nós já passamos em Mato Grosso aqui, depois nós fomos para Portugal, e agora nós paramos no Rio de Janeiro. Você que está na live, fala de onde você está falando com a gente. Lembrando que eu preciso do seu joinha. Nós estamos com 82 likes, eu preciso de mais 18 likes para bater a nossa meta. Micaele Júnior do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, já passamos em Castanheiras também. Nosso amigo André CR7. Aqui a gente viaja sem pagar passagem, né? Jardel, aquele toque. Se você quer dar aquele up no seu sorriso, vá na Clínica Odontológica Dr. Bruno Correia em Vilhena. Exatamente. Bruno Correia aqui. Tá que aí. Hoje está dando aquele apoio especial para a arbitragem aqui do campeonato, né? Aquele patrocínio. Obrigado aí, Brunão. Um abraço, tamo junto aí. Valeu, esperamos poder contar com você nas próximas rodadas do campeonato, hein? Olha só, a galera está assistindo a gente de longe. Rio de Janeiro, Niterói, Rolim de Moura, Vilhena.
Ó, estamos reunidos aqui na casa do Zé. Do Zezé. Do Zezé assistindo os jogos. Não, Zezão, mandou um abraço pra você, Jardel. Lá no Novo Plano? Opa! Ô, rapaz! Nossa amiga Sara! Tá rolando aquele churrasquinho aí. Convidar que é bom nada, hein, meu amigo Zezão? É o churrasco azul e branco do nosso glorioso Real Goiano, hein? Aí sim! Rapaz, eu vou fazer a propaganda aqui semana que vem. Vamos ver se rola um churrasco sortear, aqui, hein? Não, vou sortear aqui, sabe o quê? Uma rapadura. Do nosso amigo Zezão. Semana que vem, Zezão, pode trazer. Põe pra fazer rapadura aí, Zezão. Cara, não tem igual, hein, Ney? Aí um abraço ao nosso amigo Whindersson Dotti, sobrinho do Rafael Dotti, filho do nosso grande e folclórico amigo Paulo Dotti. Exatamente. Opa, Ildefonso Alves, direto de Ji-Paraná. Pra você que está na live aí, fala de onde você tá falando. Nosso amigo Carlos, lá de Lisboa. Fala, Carlão, como tá você, meu amigo? Carlos Chates. Um abraço aí, longe, meu amigo, hein? Pra você e sua família aí em Lisboa aí, cara. Saudades, meu amigo, saudades. Chegamos longe, estamos em Portugal. Obrigado a todos vocês que estão assistindo e acompanhando o nosso trabalho. O Ildefonso tá torcendo aí para o Mel Gibson. Mel Gibson. Você viu aí, Mel Gibson? Rui Monteiro. Glorioso Como era, Sol do Benfica. Aquele grandioso filme do Mel Gibson era... Aquele que... Mad Max, grande ator de Mad Max. O Mel Gibson não é aquele daquele que o cara fica correndo, não, né? Não. Mel Gibson é outro. É, né? Mad Max. Quem é aquele que o cara fica correndo? Aquele filme é um dos melhores filmes da história. Tom Hanks? Isso, né? Tom Hanks. O nome daquele filme mesmo. Quem sabe o nome do filme aí, pessoal? Que o cara fica correndo, corre. O filme inteiro. Ele correu, quando eu terminei de assistir o filme, eu tinha emagrecido uns 4 quilos. Só de assistir o filme. Como é que é o nome? Forrest Gump. Esse nosso amigo Filipão aqui na... Olha, a Ingrid Dermani lá de Buritis. Thalita Carvalho, eu e aí, sou filho do Rafa. Só que, felizmente, quebrou a perna. Não pôde estar presente. Ô, meu amigo, mas fica na torcida aí. Mais pra frente você vem. Nosso amigo Rui Monteiro, glorioso somente o Benfica. Ah, e sim, meu amigo. Torcedor do Benfica, hein? Top de linha. Mandar aquele abraço também especial ao secretário de esporte aí que tá acompanhando a live aí do seu João Divino aí. Um abraço aí, seu João. Ok, glorioso também no Brasil é o Botafogo, né, Ney? Botafogo fazendo grandes contratações, né? Conhecido também como Glorioso. Boa enfiada de bola lá na frente, chegava o camisa 5. Nosso amigo André CR7, muita resenha, Jardel. Obrigado aí, CR7, pelo comentário aí. Dizendo que eu caí bem aí aqui nos comentários. Obrigado aí, irmão. Aqui só tem cara fera, CR7. Aqui é só cara fera que passa aqui nos comentários. Quero ver você aqui na próxima distribuindo aquele seu talento aqui na quadra aqui, viu, meu amigo? André CR7 pros íntimos, André CR107. Fintou legal agora o camisa 7. Tentava o chute. Agora sim. Os caras estão meio sem foco ali. Eu quero gritar gol aqui, mas a rapaziada não tá ajudando não, hein? Até agora só um golzinho. Placar magro, magro, placar magro. Placar magro. Se tem alguma coisa magra na minha vida aí... É esse placar. PB Esportes está cornetando aqui. Ei, PB Esportes, hoje molhou não, hoje naufragou, meu amigo. Pessoal tirando uma casquinha aí, porque o time que eu estou aí no comando aí, que é o Magazine, perdeu aí por 5-2 para o time do Del Story. O nosso amigo Pitica, o time lá de Colorado. Trabalha a bola, levanta a cabeça. Vamos pro jogo. Quem tá ali é o Lacerda. Fez o passe bonito ali.
Depois veio a batida veio direto para fora. Achou legal, Careca. Careca entrou, nem falou que o Careca é uma importante peça nessa equipe de vermelho aí, equipe do Maestros. Entrou bem no jogo, né? Bem. Precisa só mais encorpar mais a equipe, jogar mais um pouco mais junto, né? Tá jogando muito espaçado ainda. Só foi elogiar o que o Careca fez aí. Não pode, Adel, Gimson, não pode. Gimson, boa bola, Gimson, entregou. A galera parece já tá cansada, né, Ney? O jogo começou só um tempinho. Lembrando que esse time aí tem mais um jogo hoje, hein? Agora que vamos pra 3 minutos de jogo, já tão cansado. Daqui a pouquinho a bola rola, nós temos uma decisão na fase de grupos, hein? O jogo mais esperado da semana. O jogo mais esperado da semana. Veio a defesa ali do goleirão Rogerinho. Colocou a bola em jogo. Parece jogar um pouquinho melhor a equipe dos Maestros nesse segundo tempo. Marcelo ficou, prendeu a bola, prendeu até demais. Mas no final das contas deu certo. Conseguiu ali ficar com a lateral para o time de vermelho, que é o Maestros do futsal. Márcia Guiar, um jogão top. Tá bom, tá bem jogado. Olha a batida aqui, golaço! Tá na rede, Gibson fez o gol, ganhou moral, pediu pra sair, Ney. Que pancada, meu amigo Jardel. O goleiro ficou parado, sem reação. Você quer marretada do Thor? Toma! Que marretada do Thor, que golaço ali do Gibson. Valeu a pena aí, o pessoal disse que tava na internet. Tava na net, na live. Torcendo pro Gibson e o Gibson deu essa chapuletada aí. Sem chance, né? O goleiro nem mexeu. Wesley, lembrando que o Vila Real é de Vilhena e o Maestro aqui da cidade de Chupinguaia. É, o time de vermelho é de Chupinguaia. E o time... azul e branco de Vilhena. De Vilhena, que é o Vila Real. O jogo vai esquentar agora e você vem comigo curtindo as emoções. O pessoal tá perguntando se aí é Chupinguaia. Sim, Giovanni, aqui é Chupinguaia, Rondônia. E você curte comigo o melhor do futsal do Cone Sul de Rondônia. Eu quero aí agradecer ao Micaele Júnior aí por esse abraço e beijo mandado pra mim. Um abraço aí, Micaele Júnior aí. Pra você também um beijão, tá? Aí no Rio de Janeiro. É isso aí. Gibson tá com moral e foi bobanga, hein, Ney? Tomar uma aguinha agora e um homem volta. Fez o gol, pediu pra descansar, né? Tá cansado, descansar pra voltar melhor. Fala comigo, Felipão, vamos trocar os escudos aí. Tá trocado os escudos do time. A galera tá comentando na live aqui. Tá invertido. Tá invertido, meu amigo. Você brinca demais, como diria o Bitoco. Nada disso aí que você está vendo tá valendo. Nada disso tá valendo, Ney. Vamos já começar a falar um pouquinho da próxima partida. Segundo informações, a equipe CHP Mil Grau trouxe uma barca de jogadores de fora, hein? Vestiu pesado, pesadíssimo pro jogo de hoje, né?
Todos os jogadores de Rolim de Moura, Cacoal, Pimenta Bueno. Mato Grosso. Invertiu. O grande Jairzinho do Mato Grosso, cara, joga demais. Vamos ter um jogão daqui a pouco. Preço leve, CHP Mil Graus. CHP Mil Graus, que é uma página da internet aí, aqui de Chupinguá em região. Muito conhecida, hein? Se você não segue ainda, vai lá e passe a seguir aí a CHP Mil Grau. Um abraço para minha querida Thaís Alana. Thaís Alana que foi minha aluna aí. Nossa, né? É, tenho um grande carinho pela Thaís Alana. Quando cheguei em Chupinguá, foi minha aluninha, acho que da sexta série. Um abração pro Uso, pra Thaís Alana, pra toda a galera do CHP Mil Grau. Hoje é um jogo de amigos. Do outro lado, o preço leve aí. Também onde nós temos grandes amigos aí no preço leve. Vai ser uma alegria poder narrar e trazer a emoção desse jogão para vocês. Desse grupo que é simplesmente... Não vou nem falar o grupo da morte, né? Que é muito pesado. É o grupo... Vamos dar o nome desse grupo aí nesse campeonato. O grupo aí. Das grandes emoções. O grupo da emoção. E hoje quem perder, bye bye. Se complica. Vem pra batida ali na bola, equipe do Vila Real. Fica na barreira o chute, quem tava por ali era o Wabner. Um beijo pra você também, Micael. Um beijo aí, tá? Obrigado aí pelo carinho. Curtindo a nossa live lá da cidade maravilhosa, lá do Rio de Janeiro, juntamente com seus familiares. Obrigado, hein? São Gonçalo. Eu tive o prazer de conhecer o Rio de Janeiro. Rapaz, se tem um lugar no mundo bonito, igual o Rio de Janeiro, eu desconheço. Eu estive lá. A vista ali, lá do Cristo, Ney, é simplesmente... Eu estive lá em 2019, fiquei lá no Recreio, né? Lugar sossegado, graças a Deus. E conheci os grandes pontos turísticos do Rio de Janeiro, cara. Lindo, né? A cidade é maravilhosa. Maravilhosa. O nome já diz, cidade maravilhosa, é deslumbrante. Quem tiver a oportunidade de conhecer... Vá! Vá! É um tempinho aí pra galera refrescar, molhar a garganta. A equipe ali do Vila Real se cobra bastante dos atletas. O Paulo já falou, o Juan falou, agora ali o Lacerda bate as mãos ali. Cobra a galera. O pessoal quer ganhar o jogo. O pessoal quer ganhar o jogo, meu amigo. Já deu a partir de agora, não tem mais jogo fácil, não. É só assim. É, a partir de agora é só... Só pedreira. Só furacão pedreira. E tempestade. Giovanni, meu time, mas estou longe. Obrigado, Fernando Santos, pela orientação aqui. Já acertamos aí. Felipão já está fazendo a alteração aí dos escudos da equipe. Mexe na bola, o Vila Real, quem sabe agora o chute. Limpou para a batida, fez certinho o Abner. Problema que a rapaziada aí não acompanhou o raciocínio dele. Vem para a nossa live, galera, vem para a Norte TV. Se você não segue o canal, ainda não é inscrito, inscreva no canal. Depois você clica no sininho para receber notificação quando a gente tiver... com novidade ou ao vivo por aqui. Agora sim, Felipão, meu querido, obrigado. Tendo o chute ali o goleirão Matheus. Jean encarou a marcação, Jean levou a melhor. Chegou Lacerda ali pelo lado do Vila Real e colocou ordem na casa. O jogo fica um bate-rebate total. Esse placar aí, Ney, é de suma importância para a equipe do... Para a equipe do... De vermelho, viu? Que eles perderam o primeiro jogo. Perderam.
Primeiro jogo deles foi contra... Não, ganharam o primeiro jogo do Agrobom, da Agrobom, ganharam, né? Ganharam a Agrobom, 1-0. Segurar esse adversário aí é muito importante. Se ganhar, melhor ainda. Jean, bela jogada. Chegava o maestro do futsal para fazer o gol. Desperdiçou um belo de um contra-ataque agora, viu? Bola, 3 contra 1. Bola muito longa ali pro Paulo. Até tentou camisa 6, Paulo, né, Neném? Mas veio muito forte a bola. Vai sobrar pro Jean lá na frente. Saiu o goleiro Matheus. Opa. Parou. Parece ter sentido ali o goleiro, hein, Ney? Foi um choque forte, né? É isso aí, meu amigo Fernando Santos, esquerdinha. Tamo junto aí, Jardel. Tamo junto, esquerdinha. Vamos ver quantos likes nós já chegamos aqui, Ney? Precisamos chegar a 100. 91 likes. 91. Precisamos de mais 9, galera. Vamos lá dando um like aí na transmissão aí. Chegando a 100 é a nossa meta de agora, viu? E queremos chegar aí a 1.600 inscritos no canal. Estamos com 1.500 inscritos. 1.500 e pouquinho. Queremos chegar aí a 1.560. Queremos chegar a 1.600 inscritos no canal, gente. Vamos lá. Inscritos no canal. Dá essa moralzinha pra nós aí, porque é com o like de vocês e com as inscrições que nós fazemos uma transmissão belíssima aí pra vocês. Cada rodada melhorando. Cada like importa muito. É só clicar no joinha aí no seu celular. Só você clicar no joinha. Você vai estar ajudando bastante. Aquele abração também, aquele nosso cameraman que está lá... Levando o bolado, nosso amigo Sidney. Um abraço aí, meu amigo Sidney. É, um abração para o Sidney. Fazendo um excelente trabalho aí, captando as imagens aí das partidas. O homem não perde um lance, Ney. Profissa. Ô, Ney, eu achei até que Zé do Bolo ia dar um amarelo para essa camisa 7 aí, viu? Passou batido. Levantou a perna, só administrou, tentou acertar o... Nosso grande amigo Zé do Bolo só administrou a jogada aí, marcou a falta, né? É, na verdade não chegou a nem pegar, né, Ney? Deve ser essa a interpretação do árbitro. Mas o camisa 7 ali, tentou ali dar uma cutucada ali, enquanto caía. É o Daniel, né? Daniel, camisa 7. Pra quê? Prejudicar a equipe numa hora dessa? A equipe precisando do jogador fazer isso? Não tem necessidade, né? É isso aí. Rola a bola por ali. Lacerda. Entrou e não saiu mais. Tá lá na frente o Lacerda e é bobeando ali o goleiro Rogerinho, hein? Movimenta a bola ali. Lá na frente, tentava de cabeça o Jean, na verdade tentou o toque pro meio da área. Mas o glorioso Papa não acompanhou o lance. E aconteceu isso aí que você viu, aconteceu nada. Bola trabalhada, vem o Vila Real Futsal. O tempo não para, Ney, estamos chegando aos 14 minutos já do... 97 likes, meu amigo. Estamos pertinho dos 100 likes aí. Vamos bater a nossa metinha. Daqui a pouquinho tem CHP Mil Grau e preço leve. A arbitragem pegou uma falta de ataque ali, né, Ney? Quem fez a falta, você viu e reviu o lance. E... O atleta de número 7 da equipe Maestros. É, quem fez a falta ali foi o número 6 do Maestro. Número 6, né? É o Janderson. Sem necessidade nenhuma, cara. Sem necessidade nenhuma. Falta de ataque é complicado, né, Ney? Movimenta a bola. Esse aí já fez gol no jogo, hein, Ney? Fez um golaço, viu? Camisa 11 tá de volta pro jogo. Camisa 11 e o camisa 10 costuma não perdoar. É o Lucas e o Juan. As duas feras aí. Olha lá, olha a chegada, o Abner. Agora bobeou, o Abner que é grande jogador, hein? Tentava o chute ali.
quase 15 minutos de jogada, o placar 1-1, né? O jogo parece que deu uma animada agora, as equipes procurando o gol de desempate, que leve a vitória. Quem fizer um gol agora, pelo andar da carruagem, como está o jogo, como foi o jogo, e aí, tá na rede! Gol! É dele! O Abner! Agorinha ele errou, mas agora sem perdão. O Abner, Ney. Dá os parabéns aí ao atleta que teve a oportunidade, não ficou nervoso de frente pro goleiro e tocou no canto, na saída do goleiro. Parabéns aí a ele aí. Ter feito esse gol. No momento que a gente falava que um gol agora aí dificilmente, né? Apesar de ser futsal, né? Cada segundo vale muito, um golzinho aí parece que significa muito vitória, hein, Ney? E vou te falar, já preparava o goleiro Linha ali, o Rafael Dotti. Não estava contente com o empate, não. Aqui no vestiário está pegando aqui as equipes do próximo jogo aqui, se concentrando para a grandiosa partida de logo mais. É isso aí. Espero que eles possam jogar uma excelente partida, sem nenhuma violência, sem confusão, né? Seja uma partida bem jogada, porque o público merece. É verdade. Daqui a pouquinho chega pra cá, né? Aquele maravilhoso espetinho do seu Chico, hein? É a galera que patrocina a nossa live aqui, hein? Espetinho do seu Chico. Como diz a molecada, fazenda boa hoje, hein? Um abraço para o Homero, toda a família Espetinho do seu Chico. Eu quero mandar um abraço também pro meu amigo Magalhães, da distribuidora do Magalhães. A cerveja mais gelada da cidade é na distribuidora do Magalhães. Aquele abração para o Magalhães. Movimento da bola ali, o Vila Real vence o jogo por 2-1. Conseguiu o seu golzinho aí do vira-vira aí há poucos. Vira-vira não, né? Passou na frente. Vencia por 1-0, levou empate, depois fez o gol aí, ficando na frente por 2-1. Três minutinhos aí para a equipe do Maestro Futsal buscar um empate ou algo a mais. Só que tem que começar a jogar, né? Chutou de longe, perigosa, hein? Na trave, hein, companheiro? O goleiro Matheus saltou ali. Não sei não se ela vai no gol, se dava tempo para ele chegar. Estamos na hora da verdade. Vai levar um cartãozinho ali, hein? Rafael virou pra cá. É, passou na frente. Tá com o goleiro Linha. Eu ia falar que ele havia desistido do goleiro Linha. Olha a batida! Gol! Tá na rede! Mais uma vez ele. Sempre ele. Juan. Camisa 11. Mas eu achei que houve uma bela contribuição do goleiro aí, meu amigo Jardel. É, e o pessoal não marcou ali, né, Nenê? Agora ficou mais difícil agora pro... Falhou a marcação, Maestro, ali. Agora dificilmente teremos aí. Olha a batida, olha o gol! Meu amigo Jardel, 102 likes aí. Galera, obrigado aí pelos likes. Gol! Conseguimos superar a nossa marca aí. Quem manda a língua, hein, Ney? Dificilmente consegue algo a mais, eu vinha falando aí. Os caras fez o gol, Ney, 3-2. Agora, faltando apenas
um minuto para acabar a partida, vai ser um minuto bem nervoso, né? E com muitas emoções até os 20. O treinador Marcelo pede para o time ir para o ataque ali. A bola foi direto para o gol. 102 likes, Jardel. 102 likes. E tem sorteio da Top Gás, hein? Um copo personalizado, hein? E uma erva. Chega de novo, Juan. Que qualidade tem esse camisa 11, Juan. Tem sorteio demais por aqui. Tentava o passe ali. Em profundidade, não acompanhou o raciocínio ali. O camisa 10 da equipe de vermelho. Lacerda agora enfeitou um pouquinho, hein, Ney? Ele deu uma de fantasminha agora, né? Queria passar no meio da rapaziada de vermelho ali. A árbitra Cléo achou que isso aí foi falta e marcou a falta. Homero! Homero tá lá no Boa Esperança hoje, do espetinho do seu Chico. Homero Correia. Nosso amigo Cleidmar Gonçalves, o técnico do Maestro é o Marcelo, é ruim demais. Meu amigo, não fale assim do meu amigo Marcelo não, tá se esforçando aí para ajudar a equipe do Maestro, mas os próprios atletas não estão se ajudando, né? Tamo junto, Hugo, obrigado aí, Hugo, pelo brinde aí, já a gente vai sortear por aqui. Os robozinhos do Felipão vai fazer o sorteio. Vem pra batida. Estamos por conta da equipe de arbitragem agora. Finalzinho de jogo por aqui. Não deu a falta. Quem sabe agora o último lance do jogo, hein? Conseguiu, vem a batida! Erra o chute ali, quem sabe é o último chute do jogo. Quem tava por ali era o Janderson. Podia levar um pouquinho mais a bola à frente, né, Ney? Outra bobeada. Parece que a equipe do Vila Real tá querendo levar um empate aí, Ney. E ali você já vê a equipe ali, CHP Mil Grau. Cobrança feita, Jesus amado. Que lambança. O Cleves deu de bico, veio de dominar a bola, bateu de bico aí. Olha. Quem sabe agora o empate. Marcelo chuta, sai o Matheus, sai da defesa. Não vai dar para reclamar que não teve chance de empatar, né? Com certeza. Mas o goleiro do Vila Real fez uma ótima defesa. O clima tá esquentando por ali, Ney. O clima esquentou ali, não. É só um atendimento ali. Atendeu o goleiro na defesa, acho que a bola pegou. Pessoal, vamos bater o like aí, 103, Lóis. Vamos chegar a 110 até o final desse jogo. Se chegar a 110, nós vamos fazer o sorteio do tereré e do copo personalizado Top Guys agora, no final desse jogo. Se bater a metinha agora. Felipão, põe meu número no chat aí. O pessoal ganhar tem que mandar mensagem pra mim. Se chegar a 110, like. Essa é a regra. Olha a chegada, quem sabe agora, Matheus! Que defesa do goleiro do Vila Real. Que defesa, vale um gol. Eu quase gritei gol aqui. Jean! Matheus! Grande Jean! Que bola! Que defesa! Que emoção aqui na Norte TV! Esses últimos minutos de partida estão emocionantes demais. Valeu a pena! Valeu a pena comprar um ingresso para esse jogo, Ney! Matheus, monstro! Monstro brilhante. Salvou agora o Vila Real por várias vezes. Teve chance no empate. E vem o Maestro. Cobrança feita.
É muita emoção para um jogo só. Tá na tela. Quem ganhar tem que mandar mensagem no número aí, viu? Essa é a regra. Acabou! Os passos, acabou o jogo, Ney! Que jogo esse, que jogão foi esse final, viu? Eletrizante, emocionante. O Vila Real deve agradecer ao goleiro desses últimos minutos de partida, viu? Grande defesa. Felipão, sorteia pra nós aí, sorteia pra nós. Quem ganhar agora aí vai ganhar um